Já chegou, meu Deus, tu veio a jato? Como é que foi a consulta? Foi ótimo, eu te falei isso, que foi de graça, né? Eu fiquei chocada, como que... Não é, foi, filha? Foi. Como que a medicina tá avançada, né, bicho? É, hoje em dia até a bisavó pode voltar a ser mãe, pronto. Sério, do cachorro que tá de quê? Então, mãe, tu deixa eu sair do cachorro, que eu preciso muito do banheiro, que eu tô apertada. Deixa eu ver se tá urinando. Vai, corre lá. Tá. Da descarga com o balde, que sabe que tá entupido. Ah, mas vou falar um negócio pra vocês, tô pensando em congelar os meus também, sabia? Ah, mas eu também tô querendo ser mamãe. Então eu tô pensando em vender. Olha aqui, ó. Dos meus ovos, cuido eu. E você vai cuidar da tua mulher, tá? Que deve estar cuidando de outros ovos. Que é daquela batata doce chapiscada. Aquela batata doce chapiscada, eu como bastante e me lambuzo toda. Tô cheia de fome, aliás. Vou lá comer. Tá, vai lá. Ih, homens. Olha, homens, sinceramente, pra que tê-los? Devê-los? Sei lá que se pê-los. Mãe, oi. Você sabe que meu aniversário tá chegando, né? E você sabe que meu dinheiro tá saindo, né? Então não adianta de nada. Não, mas né? Esse ano eu abro mão da festa. Eu só gostaria de ter um óvulo pra mim. Não, eu te olhei assim. E tu sabe que tu ia dar uma puta mãe, sabia? Ah, iria mesmo, né? Nossa, não, você dá amor, você dá, dá mais do que amor. Mas enfim, olha, Maico, você. É uma coisa mais fofa da mãe, sabe? Obrigada, amor. Mas é um procedimento bem caro. Ô, mãe, é muito caro mesmo pra fazer? Será que a gente não consegue? Eu não sei. A menina, eu não me lembro o nome dela. Acho que era a Alessandra, recepcionista. Tá. Ficou de mandar um orçamento. Eu cheguei até a passar no meu banco. Falei com a minha gerente, a Juliette. E aí... E aí ela falou, ah, não sei, graças, vamos ver os seus debentures. Será que ela já não mandou? Eu vou ver aqui, só um instantinho, tá bom? Não, é o WhatsApp. Ah, é o WhatsApp. Aham, tá. Tá aqui. Pra ver se vai conseguir fazer, o que que é? Que é isso, mãe? Meu Deus! Mãe, pelo amor de Deus, mexe! Cadê você, Benete? Pelo amor de Deus! Eu vou ter que resolver essa situação sozinha, não vai dar... Mãe, olha pra mim. Ah, eu não consegui levantar de susto, é muita beleza, né, mãe? Não, é muito, só levantei pra andar com a história. Exatamente. E aí, o que acontece? É muito caro? Porra, se eu desmaiei, Maicon, tu acha que eu o quê? Mas calma aí, mãe, sempre há uma solução pra gente encontrar um dinheiro pra poder fazer isso, realizar esse sonho, né? Eu não sei, mas onde tem dinheiro, eu não sei onde tem dinheiro... Não... Tá quente, hein? Vou te dar uma dica. Tá... Olha aqui, mãe. Ai, que viado sujo. Gostou? Adorei. Ai, será que é uma boa ideia, Maicon? A senhora tá com outra ideia, melhor? Ah, mas como é que a gente vai coisar o porco, Maicon? Dá uma cesárea nesse porco aí, então, mãe. Então, uma cesárea nesse porco. Pelo amor de Deus! O que foi, Maicon? Menino, acabei de ouvir uma barata cascuda aqui. Olha, tava tudo aqui no, na cruaca do porco. Gente. Que cheiroso, Elioso. Até o queijo. Ai, se eu trazer o porco comigo, tinha sido marcado. Gente, agora esse dinheiro tá aqui comigo, Maicon. Será que a gente tá fazendo a coisa certa, hein? Tadinha da Brit, hein? Tamo roubando ela, né? Mas ela me rouba também. Ela pegou 3 mamilos meu, né? Que 3? Daqui... Sim, porque meu mamilo é igual o rabo de lagartixa, ele cresce de novo. Aí depois ela me tirou minha elasticidade da minha chubaca, porque depois dela eu não urinava, fazia cachoeira. Tadinha, mãe, ela tava querendo esse dinheiro pra reformar o quarto dela, fazer uma coisa de motel, sabe? Espelho no teto e tudo. Ah, então tô fazendo caridade, né? Que espelho no teto, com eles transando, pelo amor de Deus. Era a hora do pesadelo, né?